Olá, meus amigos. Eu sou Marcelo Nunes e esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. E hoje eu trouxe para você essa linda almofada na técnica Ragdoll. Esta peça ficou com a medida de 48 por 35, um peso de 1,160 kg já com o enchimento. Vamos fazer? Para esta peça, eu vou usar o Euroroma espesso de 24 fios, tá? E vou usar uma agulha de 8 milímetros. Vou precisar também de enchimento e uma tesoura. Faço aqui o nozinho inicial, não aperto o nozinho inicial, tá? Feito aqui o nozinho inicial, faço mais três correntes uma, duas e três. Agora eu vou pular aqui a primeira corrente e vou fazer um ponto baixo em cada corrente a partir da segunda. Pula a primeira, na segunda faço um ponto baixo na próxima. Outro ponto baixo. E na última, que é o nozinho inicial, olha, que eu não apertei o nó. Faço aqui mais um ponto baixo, completando aqui três pontos baixos. Olha aí. E agora aqui eu dou uma puxadinha. Pronto. Faço uma corrente. E retorno o trabalho, então agora eu vou para a segunda carreira, a partir da segunda carreira, eu vou sempre aumentando, né, fazendo aumentos no primeiro ponto da carreira e no último ponto, tá? Nessa primeira carreira eu fiquei com três pontos baixos. Na segunda carreira, eu vou ficar com cinco pontos baixos. Sempre vai aumentando dois pontos a cada carreira. Então, já fiz a corrente, virei, venho no primeiro ponto baixo, pego aqui as duas alcinhas do ponto e faço aqui um aumento, que é dois pontos baixos no mesmo lugar. Um e dois. No próximo ponto, faço um ponto baixo. E no último ponto, pegando aqui as duas alcinhas do ponto, faço dois pontos baixos no mesmo lugar. Um e dois. Então, na segunda carreira, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco pontos. Faço uma corrente, retorno o trabalho, vou para a terceira carreira. Como a cada carreira aumenta dois pontos, então na terceira carreira eu vou ter agora sete pontos baixos. Dois pontos baixos no primeiro ponto, um e dois, um ponto baixo. Aqui em cada ponto, né? Até o penúltimo ponto. Então eu vou ter três aqui, ó. Um. Dois. E três. E no último ponto, dois pontos baixos. Um. E dois. Ficando aqui, então, na terceira carreira, com. 1 2 3 4 5 6 e 7. Eu vou trabalhando desta forma, tá? Carreira de ida e volta, sempre uma corrente retornando aí o trabalho, até eu chegar na carreira onde eu vou ter um total de 33 pontos baixos, tá? E tendo um total de 16 carreiras. Fiz aqui então, olha, 16 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui na 16 carreira eu fiquei com 33 pontos baixos. Agora, faço aqui uma corrente, retorno. Agora eu vou trabalhar aqui. Doze carreiras sem nenhum aumento, tá? Todas as carreiras vão ter 33 pontos baixos por 12 carreiras. Então eu vou iniciar aqui a primeira carreira das 12. Já tinha feito a corrente, no primeiro ponto, faço um ponto baixo, não tenho mais os dois no mesmo lugar. Agora é só ponto sobre ponto. Um ponto em cada ponto até chegar no final aqui da carreira. Chegando no final da carreira, fiz o último ponto baixo, um ponto baixo no último ponto, faço uma corrente, retorno um ponto baixo no primeiro ponto e um ponto baixo em cada ponto seguinte. Então, estou aqui na segunda carreira. Das 12 que eu vou fazer sem aumentos, tá? Vou fazer aqui já volto para mostrar. Fiz aqui as 12 carreiras sem aumentos, tá? Então eu fiquei no total aqui, olha, contando desde a primeira carreira até aqui a última sem aumentos, um total de 28 carreiras, tá? Agora eu vou trabalhar diminuições, tá aqui, olha. Uma no início e uma bem aqui no meio. Vou falar a quantidade de pontos certinho aqui. Pois eu vou trabalhar um lado primeiro, aqui, olha, ó. E depois o outro, tá? São seis carreiras com as diminuições. Então, retornei. Ah, não fiz a correntinha, deixa eu fazer a correntinha aqui, ó. Pronto, a corrente. Então, eu vou fazer uma diminuição aqui no primeiro ponto. Eu vou usar dois pontos aqui de base para fazer um ponto, tá? Então eu coloco a agulha no primeiro ponto, pegando as duas alcinhas, olha. Pego aqui o barbante. Tenho duas alças na agulha. Agora eu coloco a agulha no ponto seguinte, que é o segundo ponto, e pego o barbante. Tenho três alças na agulha. Laço e tiro as três alças de uma vez pronto. Então, de dois pontos aqui da carreira anterior, fiquei com um ponto baixo aqui, ó. Um ponto aqui, tá? Ok. Agora eu trabalho aqui: treze pontos baixos, um em cada ponto. Um dois. 3 12 e 13. Feito 13 pontos baixos, agora eu vou fazer outra diminuição. Coloco a agulha no próximo ponto, pego o barbante. Tenho duas alças na agulha. Coloco a agulha no ponto seguinte. Pego o barbante. Tenho três alças na agulha. Laço e tiro as três alças, pronto já diminui. Então eu fiquei aqui. Olha, com um total de 15 pontos: Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Faço uma corrente, retorno. Eu vou repetir o mesmo processo aqui, tá? da diminuição no início aqui da carreira. Coloco a agulha no primeiro ponto, pego o barbante. Coloco a agulha no segundo ponto, pego o barbante. Tenho três alças na agulha, laço e tiro as três. Já fiz, então, a diminuição do início. Agora, eu trabalho aqui 11 pontos baixos, um em cada ponto. Um... 2, 3, 10 e 11. Feito 11 pontos baixos, faço outra diminuição. Sobraram dois pontos aqui, olha lá. Então, eu coloco a agulha no próximo ponto, pego o barbante, coloco a agulha no último ponto, pego o barbante. Tenho três alças na agulha. Laço e tiro todo mundo, ok? Então eu vou trabalhando desta forma, tá? Ó, fazendo uma diminuição aqui no início e uma diminuição no final. Uma corrente, retorno. Faço a diminuição aqui do início da carreira, sempre ocupando dois pontos, né? Aqui da carreira anterior pego o barbante vou no próximo ponto tenho três alças na agulha laço tiro as três já diminui aí eu vou sempre fazer a diminuição do final nos dois últimos, nos dois últimos pontos olha então até eu chegar no antepenúltimo ponto aqui eu vou ter nove pontos um dois três quatro cinco seis sete oito nove Trabalho nove pontos baixos, um ponto em cada ponto, e faço a diminuição nos dois últimos pontos. Vou trabalhando dessa forma até eu chegar na carreira, onde eu vou ter cinco pontos baixos, tá? Contando com as diminuições, do início e do final, ok? Cheguei aqui então na carreira, olha, onde eu fiquei aqui na última carreira com um dois, três, quatro, cinco pontos, tá? Agora eu posso cortar. Vou só puxar aqui, olha. Vou passar esta sobra aqui pelos pontos. Deixo aqui bem certinho, tá vendo? Olha, vem passando aqui pelos pontos e vou fazer aqui o arremate que eu sempre faço, tá? Olha, abro aqui o fio em duas. Deixa eu mostrar aqui primeiro. Peraí. Aqui eu vou considerar. Tá vendo aqui a a sobra inicial? Está aqui para meu lado direito, tá vendo? Então eu vou fazer o arremate aqui atrás, tá? Passar mais um pouquinho aqui. Abro aqui em duas partes. Mesma coisa que eu faço nos arremates, tá? Das outras peças. Pego apenas uma parte que eu abri. Passo em um pontinho aqui. Aqui não tem problema, tá? Que vai aparecer o nó. Porque isso aqui vai ficar para a parte de dentro, tá? E aqui eu faço o nó. Fazer uns três nozinhos aqui, ó. Dois. E três. Pronto. Pode passar mais um ponto aqui e fazer outro nó também, tá? Junte as duas partes. Passa aqui para mais um pontinho, abre novamente, faz outro nozinho aqui, fica bem apertadinho aqui. Eita, peraí. Um. E dois. Pronto. Está arrematado. Aqui, olha. Esta sobra, tá? Quando for passar ponto baixo, aqui também dá para escondendo junto, tá? Agora eu vou fazer aqui a a outra parte, OK? Então, eu vou colocar o avesso aqui pro meu lado, eu vou iniciar daqui, olha, do centro, tá? Do mesmo ponto, do mesmo espaço de onde eu fiz o último ponto aqui, olha, quando eu fiz a diminuição, tá? Então, eu pego aqui novamente, olha, o espesso, deixo uma pontinha aqui, olha. Coloco a agulha no mesmo ponto aqui, olha, onde eu fiz... A diminuição, tá vendo o último ponto aqui? Ó. Coloco a agulha. Pego o espesso aqui, ó. Faço um pontinho aqui só pra prender, ó. Pronto. Tá preso. Coloco a agulha no mesmo lugar. Ó, no mesmo. Pego aqui o espesso. Tenho duas alças na agulha. Agora eu vou no ponto seguinte, ó. Seguinte. Coloco a agulha e vou esconder a sobra aqui, tá vendo? Pego aqui o espesso, tenho três alças na agulha, laço e tiro as três, fazendo aqui a diminuição. Pronto, então diminui. Agora eu vou repetir o que eu fiz aqui, ó. Tá, igualzinho. Agora eu trabalho 13 pontos baixos, vou contando. Olha, um. Dois aqui com essa sobra eu posso já fazer um arrematezinho só para ela não voltar aqui ó então eu abro, passo aqui no na alcinha do próximo ponto, olha, e aqui eu vou fazer o nó, fiz aqui então só dois nozinhos, tá? Só pra segurar aí para não voltar. Então agora eu continuo fazendo aqui os pontos baixos até o antepenúltimo ponto, tá? E vou escondendo aqui esta sobra ainda aqui, ó, tá? Ó, já trabalhei em cima do nozinho aqui. Olha lá. Feito aqui os 13 pontos baixos, trabalhei até o antepenúltimo ponto. E no penúltimo e no último eu faço a diminuição, tá? Igualzinho lá do outro lado. Uma corrente, retorno. Faço a diminuição. Trabalho 11 pontos baixos. Fazendo a diminuição nos dois últimos pontos e retorno novamente. Até chegar na carreira com cinco pontos. Fiz aqui do outro lado, olha aí. Olha que lindo que ficou. Deixa eu aumentar aqui a imagem. Olha aí que lindo, tá, tá dando para ver melhor, né? Agora. Ok. Então, olha, agora eu vou arrematar, vou cortar aqui. Vou fazer o mesmo arremate que eu fiz aqui, tá bom? E vou fazer outra parte igual. Olha, até um tapetinho pequeno, né? Bem pequeno, né? Fica legal, tá? Deixa eu medir aqui antes de eu emendar, né, para ver quanto ficou aqui a medida. Ó, ficou 45, mas depende muito da tensão do ponto de cada um, viu? Quem tem um ponto mais apertado pode ficar menor quem tem um ponto mais solto pode ficar maior 31 ok então deixa eu fazer a outra parte aqui agora e já já volto para mostrar fiz aqui a outra parte veja bem lembra que lá na primeira parte a sobra inicial, Ó, estava aqui, né? Voltado aqui para minha mão direita e eu fiz o arremate aqui, olha, aqui atrás, né? Esta daqui, a segunda parte, eu vou fazer o arremate aqui mesmo deste lado, tá? Ó, a sobra está aqui, voltado para minha mão direita e vou fazer o arremate aqui, tá bom? Porque eu vou colocar depois a outra parte em cima desta. Então o arremate da primeira parte vai ficar para o lado de dentro. O arremate da segunda parte também vai ficar pro lado de dentro, tá bom? Então eu vou fazer eles, os dois arremates aqui. Arrematado aqui então, vou pegar a outra parte, ó. Ó, o arremate está aqui, ó, tá vendo? E desta outra parte, o arremate está aqui. Vou colocar uma parte em cima da outra. As duas sobras iniciais estão aqui para o mesmo lado. Olha lá. Eu poderia ter arrematado só uma parte e a outra, já que eu vou emendar, já começaria daqui, tá? Mas é que eu quero iniciar daqui, olha, a emenda, para ficar certinho depois o acabamento aqui, tá bom? Olha, pego aqui o barbante, juntei aqui as duas partes. Olha, dá, não sei se acho que dá para ver daí. Veja bem, olha. Aqui, né, ao redor aqui da peça. Você vê que aqui, olha, tem os pontos baixos e os pontos baixos. Então fica fácil para pegar aqui, olha, para fazer a união dos dois aqui, para juntar os dois. Aqui na lateral também fica fácil, olha, porque dá para ver que aqui tem uma alcinha, olha, aqui tem outra, aqui tem duas, tá vendo, olha, uma duas. Aqui tem uma duas. Mas na hora de eu unir eu posso pegar uma só, de um lado de cá e do um lado de lá, ó, tá? Então, fica bem prático, viu? Olha, uma alcinha aqui, uma lá, uma aqui, uma lá, uma aqui, uma lá, uma aqui, uma lá, uma aqui, uma lá. tá bom? Eu pego aqui o barbante e venho aqui, olha, bem no meio, ó, onde eu tinha feito o a diminuição, né? Pra fazer um lado aqui e depois o outro. Ó, coloco a agulha aqui e lá. Pronto. Pego o barbante, puxo ele aqui. Faço aqui um pontinho para prender. Dou aqui uma apertadinha. E agora eu venho fazendo os pontos baixos, tá? Juntando aqui as duas partes. Esta sobra aqui, olha, que eu acabei de colocar. Eu posso só fazer um nozinho nela aqui, olha. Para ela não voltar. Dois nozinhos. Aí eu vou trabalhando escondendo, tá? Então eu venho aqui no próximo ponto, ó. Pego uma alcinha daqui. E vou lá no outro ponto, do lado de lá. Pego uma alcinha de lá. Olha lá. E faço aqui um ponto baixo. Pronto. Vai deixando bem certinho, alcinha com alcinha. Olha, fica certinho, tá? Aí eu venho no ponto seguinte, pego uma alcinha daqui. Tem umas que vão estar bem apertadas mesmo. Vou lá do outro lado, não, do outro ladinho, pego uma alça de lá. Olha lá. E faço o ponto baixo. E vou trabalhando desta forma, tá? Pego uma alça daqui, uma alça de lá. Uma daqui, uma de lá. Vou fazendo até chegar aqui em cima, olha. Olha, eu já emendei aqui. Agora, aqui em cima, onde eu tenho os pontos baixos aqui, tá? Posso pegar as duas alcinhas, ó, de um lado de cá e duas do lado de lá. Aqui e lá. Olha aí. Então eu vou emendando desta, vou emendando desta forma aqui, e depois eu venho aqui ao redor novamente, olha, coloco certinho aqui, a alcinha com a alcinha, olha aí. Emendo tá toda a volta toda, olha, vou emendando desta forma, tá? Chegando aqui embaixo, eu tenho os pontos baixos, pego nos pontos baixos, olha lá. É o pezinho do ponto baixo, na verdade, aqui, né? O ponto baixo está aqui, ó. Aí eu pego no pezinho deles aqui, ó. Alcinha com alcinha. Olha lá, tá? Aí eu vou emendar até chegar aqui, mais ou menos, olha. Aqui deste outro lado. Deixando esta abertura aqui, que é onde eu vou colocar o enchimento, tá? Olha só, eu voltei aqui antes de chegar aqui em cima, né? Só para mostrar um detalhe. Ó, já emendei aqui embaixo, tô subindo aqui, olha. Aqui, ao subir, você vai notar que esta alcinha aqui, ela fica mais apertada e fica mesmo, viu? Ó. Eu tenho essa, vou pegar aqui, essa aqui é mais soltinha, ó. Esta e esta, certo? Mas quando eu for pegar esta daqui, olha, ela fica mais apertadinha. Então mais difícil, né, de colocar a agulha. Então você pode dar uma puxadinha nela aqui primeiro. Ó, deixa ela mais soltinha para depois você passar a agulha aqui, tá bom? E lá também. Fiz a emenda, olha, até chegar aqui deixei esse espaço aqui. Eu vou colocar já um pouco de, de enchimento, tá? Vou colocando aos poucos aqui, tá? Até eu ver aqui. Né, que fique da forma que eu... Se você quiser mais cheinho, você vai colocar mais. Né? Não quiser tão cheio, coloque menos, tá? Vai colocando aí do seu gosto, tá bom? Olha, coloquei aqui o enchimento. Olha aí que linda. Agora, eu vou terminar de fechar, tá? Aqui. E conforme eu vou emendando, eu vou olhando ainda, se precisa de mais um pouquinho aqui, eu vou colocando nos espacinhos... Antes de terminar o fechamento aqui, tá bom? Olha, já fechei aqui, e aqui foi onde eu iniciei o ponto baixo. Tá vendo? Olha, agora eu vou fazer uma carreira aqui de ponto zigue-zague. Ponto zigue ele é um ponto baixíssimo e uma corrente. Então eu venho aqui, olha, no primeiro ponto baixo. Não sei se. Agora tá um pouco mais trabalhoso de eu mostrar, mas tá dando para ver, né? Ó. Então eu faço aqui olha, um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, e faço uma corrente vou no próximo ponto, faço um ponto baixíssimo, pegando as duas alcinhas aqui em cima do ponto, tá? um baixíssimo e uma corrente. Vou no próximo ponto, um baixíssimo e uma corrente. Trabalho desta forma a volta toda, tá? Até chegar aqui no ponto inicial. Finalizei aqui a volta. Olha aí. Eu não coloquei muito enchimento, não, viu? Você pode colocar aí, né? Como eu falei, se quiser mais firminha, né? Ó, tá? Então, aqui, olha, cheguei aqui no ponto inicial. Ó. Aliás, eu cheguei no ponto anterior. Falta eu fazer mais um aqui ainda. Eu vou fazer aqui uma corrente e um ponto baixíssimo aqui, olha, no ponto inicial, tá? Eu não vou fazer aqui que tá, ela tá um pouco grande, não vou conseguir fazer aqui para mostrar para vocês aqui. Bom, então eu fiz aqui o baixíssimo no ponto inicial, agora eu posso cortar. Posso passar esta sobrinha aqui dentro? Ó, dá uma boa puxada. Olha tá lá. Deixa eu mostrar o que sobrou aqui. Sobrou pouco, viu? Olha aqui o que sobrou do novelo. Bem pouco, tá? É, então se você for trabalhar por exemplo com uma agulha maior, né, então um novelo não vai dar, né, vai precisar de um mais um pouquinho aí, ou se você também já sabe que você tem um ponto mais solto, ou um novelo também é capaz que não dê, tá? O meu ponto ele não é solto, tá? Nem apertado, né? Ele é um ponto mais mas justo assim, né? Nem tão apertado e nem tão solto, tá? Olha, esse foi o que sobrou, tá? Do novelo. Ok. Agora, eu vou fazer o arremate aqui. Eu vou passar esta sobra aqui nos pontos, olha, aqui atrás. Vou fazer o um nozinho. Vou passar mais um pouco. Vou passar até chegar aqui, ó. Que depois eu vou levar o nó lá pra dentro, tá? Olha, depois que eu passei por mais uns pontinhos aqui, olha. Tá vendo? Aí eu vou abrir o fio em duas partes e fazer o arremate, tá? Fazer o nó. Vou pegar um ponto aqui que esteja lá embaixo, olha. Depois eu vou levar o nozinho para baixo, vai ficar bem escondido. Passo apenas uma parte aqui e aqui eu faço o nó. Um, não aperte muito, só ele repuxa aqui, ó. Viu que puxou? Um, só o primeiro que não aperte muito, tá? O segundo pode apertar e o terceiro também. Pronto. Agora eu junto as duas partes. Vou colocar a agulha aqui mais para frente, ó. E vou lá buscar as duas partes e levar lá para dentro. Ó, e puxo o um nozinho lá para dentro, olha lá. Não vê nada mais o nó, tá? Vou cortar aqui. Prontinho, já costurei aqui, olha, uma etiqueta de borda. Olha aí que linda! Quem faz a etiqueta para mim é a Samira Begnalia, tá? Acesse aí o perfil arroba. Samira Bignalha, no Instagram para você conhecer aí as, as etiquetas, os produtos da Samira, viu? A Samira rasa, nas etiquetas, nas alças, argolas, viu? Dá uma olhadinha aí em tudo que a Samira tem. Eu espero que você tenha gostado aqui deste passo a passo. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal Marcelo Nunes Crochê. E ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Um grande beijo e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!